Eu sou o Vlad Oliver. Bom, eu confesso a vocês que eu estou dando algumas derrapadas, porque tá realmente difícil a gente conseguir conciliar todas as coisas aqui que a gente tem para mostrar, né? Bom, eu estou mostrando para vocês um processo de customização. Espero que vocês percebam como é simples fazer a customização perto dos processos de escultura. E a customização em geral é mais útil do que a escultura. Veja, eu não estou fazendo uma cruzada contra a escultura. Quem quiser ser escultor, seja e um abraço, ok? Se você for um bom escultor, parabéns para você. O que eu digo é o seguinte: num sistema operacional, a escultura, ela tem muitas limitações, ok? Então, você ser só um profissional da escultura, na verdade, é muito pouco para um processo de. A menos que você seja um Rafa Souza, né? Aí você molia Anna Frieva. Aí, nesse nível, você pode se dar o luxo de ser só um escultor. Senão, você vai ser um profissional da picareta e do formão fazendo esculturinha, velhinho de barro para tentar sobreviver, né? Então, enfim. Mas não é isso que trata o nosso trabalho aqui trata-se de customização. Bom, deixa eu mostrar para vocês um troço. OpenRecent eu abri depois de fazer isso aqui. Eu simplesmente separei as duas meninas, né? Só fiz isso aqui, separei as duas e provavelmente terei dificuldade de mostrá-las. Basicamente porque nossa menininha aqui tá nuazinha, né, cara? Eu vou fazer o seguinte, vou voltar no 3, vamos fazer algumas considerações aqui, file, append, vamos ver se eu consigo trazer de algum lugar aqui, bate-lata, starfish, starfish qualquer aqui, não, acho que não é qualquer, né, walk cycle, esse aqui é antigo ainda, vamos pegar a nova. Tracy Rigged e tal, Tracy Rain, Tracy Rigify, cara, são tantas que já é assustador você ver aqui o nível de, né? Mas eu acho que essa 16 aqui, Rig 16 ou Rig 14, agora não sei. Acho que eu vou tentar a 16. Object, a gente vai vir aqui e eu vou pedir um Tracy Bra. Aqui, append. Pronto. Aqui está ele. Ele veio junto com toda a tralha que ele traz junto. Trissi, Branude. A gente vem aqui. Ah, pro inferno. Vocês estão vendo, né? Clica nisso aqui, deleta tudo. E clica no rig e deleta o rig também. O que eu queria era Trissi, Renewed e Jesus aqui. Ok? E também eu posso fazer o seguinte, aproveitando o fato que eu estou com as duas bonecas aqui, eu posso vir aqui a Append e vamos chamar as luzes e a câmera, etc, etc. Append, pronto. Aqui esse material M, é New Collection, Collection Studio. Veja, o que que eu estou fazendo? A princípio eu só estou preparando o terreno para a gente avaliar algumas coisas aqui. Ver Material Preview. Bom, aqui está esta bonequinha e aquela bonequinha que veio do DAS. Ok? Vejam só, aqui estão ambas as duas. Ok? A bonequinha que veio do DAS e a nossa Trife. E a bonequinha que veio do DAS. Enfim, né? Eu abri uma cena nova no DAS aqui. A gente ainda vai começar tudo outra vez. E a ideia é essa. Aí vocês vão falar, cara, você. O que você fez aqui, etc, etc. Vejam só. Tchuf, aqui está. Vejam que os dentes, essas coisas aqui, foram tudo parar do outro lado, né? Isso aqui é tudo da outra menina. Gexê. Aqui ainda tem a língua. Em algum lugar ainda tem a língua. Essa língua tá qualquer nota, né, cara? O que que aconteceu com essa língua? Green, green. Geomalt, Malt Tank aqui. GX, vamos mandar para lá. Tuf. Ok. Então, isto aqui é um processo. Bom, vocês vão me perguntar o que que você fez. Vamos começar.
Eu estou me baseando nesse excelente Auto-Create a Custom Genesis 8 Female Character in Dev Studio. Isso aqui está disponível na internet se vocês quiserem ver. É, vão até lá. Mas, se eu não me engano, é o DAS 4.12. Nós estamos no DAS 4.20. E esse Blender aqui, eu nem sei, 2.7 alguma coisa. Nós estamos no Blender 3 já, né? Ou seja, a gente andou para frente um pouco. O que que eu fiz aqui? Fiz uma escultura, ou seja, customizei como eu mostrei para vocês no vídeo anterior. Só que dessa vez, para fazer diferente, eu vim aqui, puff, vejam só. Eu queria, na verdade, ser didático. Eu queria mostrar para vocês como é que a gente pode fazer essa customização. Em primeiro lugar, reduzindo o tamanho da boneca, né? Em segundo, ela melhorando essa condição de ventre aqui, aumentando as mãos. Vejam, as mãos aumentam cerca de 15%, alguma coisa assim, e a bonequinha adquire esta carinha aqui. Bom, se eu consigo fazer um shape key disso aqui, provavelmente a gente também consiga, né, cara? Deixa eu ver uma coisa aqui. Se eu vier aqui, copy, open drive, se eu vier aqui detonar isso aqui, deixa eu ver, menos, tuf, ela vai ficar assim para todo sempre, sem key, sem shape keys, ok? Isso aqui é a primeira coisa que nós precisamos fazer, tá? A segunda coisa que nós precisaremos fazer é o seguinte: como eu já expliquei para vocês, uma personagem, ela é uma mistura de duas coisas. A primeira é a mesh, a malha, ok? A segunda é a textura, shading. Aqui está, ela tem uma textura, ok? Vejam, eu vou ter uma facilidade aqui, que é o seguinte: a Trixie também é uma boneca customizada. Pelo menos esse corpo aqui, eu tenho certeza que ele veio da Olympia, ok? Então, o que que nós vamos fazer aqui? Veja, eu tenho este unpack aqui. Creating, save it, what animation texture. Vamos ver o que aconteceu. Animation, texture, animation, twisty texture. Aqui está. Ah, na verdade, só veio o rosto, né, cara? Aí a gente vem aqui e vamos pegar o resto, né? O torso. O torso, vendo. Ellipse. Ellipse, não precisa, teach, precisa, create necessary ears, não precisa, eye socket, não precisa, legs, vai precisar, create quando necessário, mount, e assim por diante. Arms precisarão, create when necessary. My monster pupils. Fingernails, alguma coisa, córnea, írises, e tal. Essas aqui, como vocês estão vendo, isso aqui, quando não tem mais este íconezinho aqui, é sinal que eu chamei todo mundo e todo mundo já apareceu. E esta aqui é a sequência, ok? Se vocês olharem, esta aqui é Matte Rain Body. Vamos ver aqui, Matte Rain Body. Essa aqui é o Rain, é o body da Rain. A gente vem aqui, Trixie Rain. Vamos olhar a Trixie. A Trixie Rain, ela tem esta característica aqui. Ou seja, o que que eu vou fazer? Na verdade é o seguinte: eu posso trocar. Veja, vou fazer esse teste aqui, vou ver se vai dar certo. Vou pegar isso aqui. Nós vamos pegar o torso. Torso. E eu vou pegar o torso e simplesmente trocar pelo skin materialize, que é o da Trixie. Veja só, o torso entrou direitinho, veja só, ok? E entraria direitinho mesmo, cara, porque vamos pegar, por exemplo, as legs. A legs não vai funcionar, eu vou explicar por quê. Na leg, a gente pode vir aqui e trocar o material também pelo skin materialize, mas vocês vão ver que vai dar umas manchas. Matte Rain, Hands, cadê aqui? Skin, cadê o skin materialize aqui, meu amigo? Skin materialize, puff. Vejam só, deu manchas. Por que deu manchas? Deu manchas pelo seguinte: porque a ordem não está a ordem correta. Ou seja, aqui provavelmente eu tenho
Veja, os braços estão na posição 4, mili 1, mili 1, mili 2, mili 3, mili 4, ok? E depois tem mili 5, são 5 aqui, nessa ordem aqui. Provavelmente a ordem da nossa boneca, da Trissi, vamos pegar a Trissi aqui, Trissi. Trissi, onde é que está isso aqui? Animate Trissi vem, vamos ver, a gente vai vir aqui. Opa! Windows Z, vamos abrir uma outra aqui. Animate Tracy Rain. Cadê a Tracy Rain? Tracy Rain, aqui. Vejam, a ordem deve ser diferente. Exibir ícones grandes. Então, o que acontece aqui? Vejam, isso aqui é 2, isso aqui é 2, funcionou. Mas a Legs, que é 3, ela está aqui. Aqui é 3, 3, 3, já virou a cabeça, né? Esse Rain Body Diffuser aqui, cadê a perna? É mili 1, como vocês estão vendo. Enfim, né? Mas dá pra, não, tá aqui, mili 4. Mili 4 contra mili 3 aqui. Então, eu preciso fazer o seguinte. Eu preciso recriar estas texturas aqui. Eu preciso recriar com esta numeração aqui. Basicamente, é só isso que a gente precisa fazer. Bom, eu queria mostrar para vocês que isso é isso. Eu estou em 11h22, por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo, onde a gente vai completar o modelo para poder levá-lo, ok? Por enquanto é isso aí.